goleiro Gustavo dizia de cabeça, a bola passou, vai no canto, chulape. 1-0 para o Marília. Tem também o Carlos Neto. A bola vem viajando, tentou ali a cabeçada, sobrou para o Renner Pavão, bateu em cima da marcação. E agora vai de novo o Miguel, já tenta o lançamento cumprido, já tenta buscar o ataque. Girou bem ali o Coutinho, bola acabando para fora. Tem a chance de novo na cobrança de escanteio, a bola vem viajando, vem forte. Subiu o goleiro, não achou nada, ela fica viva. Corta a zaga. Zagueiro Gustavo dizia de cabeça, a bola passou, vai no canto, chulape. 1-0 para o Marília. Beast Coast.